utilização extensiva do termo marcial é explicada pela extraordinária e ainda excessiva importância dada pelos japoneses, mesmo hoje, na tradição militar, na função da classe militar e na formação do destino da nação, na ética adotada por esse sistema para justificar sua existência e sua polícia. Essa importância é baseada no fato de que, quando se refere genericamente à experiência marcial japonesa, refere-se a um dos mais longos e antigos envolvimentos da nação nessa dimensão. Isso pode ser comprovado pela opinião de alguns historiadores de que toda a autenticidade da história japonesa é comprometida com um vasto episódio, a ascensão e a queda do poder militar. Por séculos, essas verdades, bem como o modo de vida que representavam, foram incalculáveis para o caráter japonês, se estendendo a todas as classes sociais e dando vida a cada estágio do desenvolvimento nacional. Foi um processo de doutrinação opressiva, de cima para baixo, consciente e inconsciente em alguns aspectos, que se iniciou no final do período Nara com a emergência dos clãs guerreiros, cujos serviços eram incalculáveis para os clãs feudais dos nobres da corte e para o imperador durante seus conflitos pelo poder. Os Bushi trouxeram com eles suas ideias simples de excelência, traduzindo concretamente numa lealdade pessoal a seu superior direto, dispostos a lutar e a morrer sem a menor hesitação. Essas ideias, de acordo com os registros históricos, contrastavam com a alta sofisticação e introspecção da cultura Nara. O contraste foi resolvido através da imposição de armas. Muitos clãs aristocratas foram totalmente destruídos e os poucos nobres que sobreviveram eram desprovidos de qualquer influência efetiva, ficando restritos à representação da corte imperial junto com o imperador. Também foram destruídos os monastérios e as bibliotecas que contivessem a essência da cultura Edo, escrituras, registros e obras de arte. O modo do guerreiro foi brutal e súbito na conscientização de toda a população. Em milhões de incidentes, todos pequenos, porém de grande importância social, o drama do confronto mortal entre dois homens foi repetido na história muitas e muitas vezes, a ponto dessa experiência particular humana se tornar um aspecto intrínseco à alma japonesa. Na verdade, durante o período Tokugawa, as tradições da classe militar sob uma antiga e contínua cultura condicionaram tão fortemente o caráter nacional de maneira que os japoneses foram naturalmente descritos como um povo habituado a guerras. A intensidade de lutas e conflitos civis impressionava qualquer um que tivesse como referência os períodos de guerras europeias. No entanto, para os próprios japoneses, esses períodos de combate eram considerados normais por seus habitantes. Jujutsu é uma arte nascida no Japão, mas não há nenhum pergaminho ou escrita que nos diga o ano ou mesmo quem fora seu criador. Apenas se sabe que seus movimentos foram inspirados nos movimentos da espada katana e que seus ensinamentos, tanto quanto a sua prática, eram restritos e somente nobres poderiam ter acesso a tal cultura. Como as artes de combate corporal, o Aikijujutsu sofreu grande influência do Jujutsu, que também fazia parte das matérias ensinadas no Bugei. Alguns historiadores acreditam que o Aikijujutsu tenha sido fundado pelo príncipe Teijun, sexto filho do imperador Seiwa. Então, foi ensinado a gerações sucessivas da linhagem Minamoto, que o desenvolveu até chegar Shinra Saburo Yoshimitsu, que modernizou a arte deixando-a quase como é atualmente. O filho de Yoshimitsu, que se chamava Yoshiki, viveu em Takeda, na província de Kai. Ficou conhecido por este nome. A energia que os japoneses denominam como Ki é o princípio que rege o universo do Aikijujutsu, focalizando os estudos em sua condução e direcionamento. Bastante usada por velhos e mulheres, por sua riqueza e eficácia da utilização da não-força, alguns a consideram como a arte de lutar sem lutar. É baseada na utilização de chaves, torções e imobilizações, de modo a invalidar o inimigo buscando a harmonia do corpo. O nome da arte pode ser traduzido para o português da seguinte forma: Ai, harmonia, amor; Ki, energia, força vital; Ju, flexibilidade; e Jutsu, arte. O Aikijujutsu possui as seguintes divisões básicas estudadas ao longo do aprendizado do Bugei. A primeira delas é chamada de Osoi. É a forma lenta e suave. Essa forma era praticada pelos mais velhos, que após os 60 anos de idade não possuíam mais o vigor físico.
As técnicas iniciadas eram adaptadas a um raciocínio circular que tinha por objetivo a utilização da força do inimigo contra ele mesmo. O Usui é considerado o último estágio da sapiência militar. Chegaram a existir lendas que diziam não se poder tocar um mestre de Aikido Jutsu, a não ser que ele permitisse. Na busca do vazio e do desequilíbrio, essencial nessa forma, o Usui busca encontrar no íntimo do seu inimigo um local escondido para se alojar. Anos depois, a mesma teoria foi adotada pelo Kenjutsu na técnica Ayuchi. Ayuchi, para alguns do passado, significava tratar o oponente como se fosse um honrado visitante e torná-lo pleno dentro de sua própria vaidade. Da mesma forma, o Gendai Budō traduziu essa teoria como ceder para vencer. Em segundo, temos o Hidui, a forma antiga caracterizada pela extrema violência e agressividade de seus movimentos. Conhecida como a terrível arte marcial, a definição do Hidui, que tem como tradução literal forte e violento, retrata o pensamento do Bujutsu em sua essência e realidade.